ao Transuniverso. Shemot, Êxodo, capítulo 7, em hebraico. Traduzido fielmente para o português. Vayomer Adonai el Moshe, Re'e, Netaticha Elohim, Lefareo ve'Aharon, Achicha, Ihye neviecha. E ele disse Deus para Moisés: Vê, te constitui Deus ao faraó, e Arão teu irmão será o teu anunciador. Ata tedaber etcha lasher, atzavecha, ve'Haron achicha yedaber el pareo, ve'shlach et bnei Israel me'artzo. Tu falarás tudo que eu te ordenei, e Arão teu irmão, ele falará para Faraó, e deixará filhos de Israel desde a terra dele. Va'ani akesh et lev pareo, והרביתי את אותותיי ואת מופתיי בארץ מצרים. E eu tornarei duro o coração de Faraó, e farei eu aumentar os meus sinais e os meus prodígios na terra do Egito. ולא אשמר עליכם פרעה, ונתתי את ידי במצרים והוצאתי את צביותיי את עמי בני ישראל מארץ מצרים בשפטים גדולים. E não escutará a voz o Faraó, e colocarei na minha mão no Egito, e farei eu sair os meus exércitos, o meu povo, filhos de Israel, desde a terra do Egito, com julgamentos grandes. וידעו מצרים כי אני אדוני בנתתי את ידי על מצרים והוצאתי את בני ישראל מתוכם. E saberão o Egito que eu, Deus, no meu estender a minha mão sobre o Egito, e farei eu sair os filhos de Israel desde o meio de vós. ויעש משה ואהרון כאשר ציווה אדוני אותם כן עשו. E ele fez Moisés e Arão conforme o ordenou Deus, e eles assim fizeram. ומשה בן 80 שנה ואהרון בן 3 ו80 שנה בדברם אל פרעה. E Moisés, a idade de 80 anos, e Arão, a idade de 83 anos, no falar deles ao faraó. ויאמר אדוני אל משה ואל אהרון לאמור. E ele disse Deus a Moisés e a Arão, dizendo: כי ידבר עליכם פרעה לאמור תנו לכם מופת, ואמרת אל אהרון כך את מתך, והשלך לפני פרעה, אדוני יהי לתמיד. Quando falar a vós, o faraó, dizendo: apresentei para vós prodígios, e dirás a Arão: toma teu cajado, e tu lanças perante Faraó,
ele tornará em víbora. ויבוא משה ואהרון אל פרעה, ויעשו כן כאשר ציווה אדוני, וישלח אהרון את מטהו לפני פרעה ולפני עבדיו, ויהי לתנין. E ele foi Moisés e Arão ao faraó, e fizeram assim, conforme ordenou Deus, e ele lançou Arão e teu cajado perante Faraó e perante os servos dele, e se tornou em víbora. ויקרא גן פרעה לך חמין ולמך שפין, ויעשו גם הן חרטמי מצרים בלהתיהן כן. E ele chamou também o faraó, os habilidosos, os que fazem feitiçaria, e fizeram também eles os magos do Egito com os encantamentos deles, assim. וישלחו איש מטהו, ויהו לתנינין, ויבלע מטה אהרון את מטותם. E eles lançaram cada o cajado deles, e se tornaram em víboras, mas engoliu o cajado de Arão, os cajados deles. ויחזק לב פרעה, ולא שמע להם כאשר דיבר אדוני. E ele tornou coração Faraó, e não escutou a eles, conforme falou Deus. ויאמר אדוני אל משה, כבד לב פרעה, מאין לשלח העם. E ele disse Deus a Moisés: pesado de coração, o faraó se recusou deixar ir o povo. לך אל פרעה, בבוקר הנה יוצא המימה, וניצבת לקראתו על שפת היאור, והמטה אשר נהפך לנחש תיקח בידיך. Vai ao faraó pelo amanhecer, eis que sairá para as águas, e te ficará para encontro dele, junto às margens do rio Nilo. וענתה אלי אדוני, אלוהי העברים שלחני, אליך לאמור שלח את עמי, ויעבדנו במדבר, והנה לא שמעת את עד כה. E tu dirás a ele: Deus, o Deus dos Hebreus me enviou a ti, dizendo: deixa o meu povo que me sirvam no deserto. E eis que não escutaste até agora. כה אמר אדוני בזאת תדע, כי אני אדוני, הנה אנוכי מכה במטה אשר בידי על המים אשר ביהור, נהפכו לדם. Assim disse Deus: nisto saberás que eu, Deus, eis que eu, que fere com o cajado em minhas mãos sobre as águas que no rio Nilo, e se alterarão em sangue. והדגה אשר ביאור תמות, ובאש היאור, ונלו מצרים לשתות מים מן היאור. E o peixe que no rio Nilo morrerá, e exalará mau cheiro do rio Nilo, e não conseguirão o Egito para beber
as águas do rio Nilo. ויאמר אדוני אל משה, אמור אל אהרון, קח מטך ונטה ידיך על מימי מצרים, על נהרותם, אגמיהן ועל קל, מקווה מימיהן ויהו דם, והיה דם בכל ארץ מצרים ובצין ובאבנים. E ele disse Deus a Moisés: Dize a Arão, pega o teu cajado, estende as tuas mãos sobre as águas do Egito, sobre os rios deles, sobre os canais do rio Nilo, e sobre os pântanos dele, e sobre todo o ajuntamento das águas deles, e se tornarão em sangue, e haverá sangue, desde a toda a terra do Egito, e nas árvores, e nas pedras. ויעשו כן משה ואהרון כאשר ציווה אדוני, וירן בת מטה ויך את המים אשר ביור לפני פרעה ולעיני עבדיו, ויהפכו כל המים אשר ביור לדם. E eles fizeram assim Moisés e Arão, conforme ordenou Deus, e elevou o cajado e feriu as águas que no rio Nilo, aos olhos de Faraó e aos olhos dos servos deles, e se alteraram todas as águas do rio Nilo em sangue. והדגה אשר ביור מתה, ויבאש היור ולא יכלו מצרים לשתות מים מן היור, ויהי הדם בכל ארץ מצרים. E o peixe que do rio Nilo morreu, e exalou mau cheiro o rio Nilo, e não puderam do Egito para beber as águas do rio, e havia sangue em toda a terra do Egito. ויעשו כן חרטמי מצרים בלתיהן, ויחזק לב פרעה, ולא שמע לחם כאשר דיבר אדוני. E eles fizeram assim os magos do Egito, com as artes ocultas, e tornou forte o coração de Faraó, e não escutou a eles, conforme falou Deus. ויפן פרעה, ויבוא אל ביתו, ולא שת ליבו גם לזאת. E ele se virou, o Faraó, e foi para a casa deles, e não colocou o coração dele também nisto. ויחפרו כל מצרים שביבות, היור מים לשתות כי לא, יכלו לשתות ממי היור. E eles escavaram todo o Egito, ao redor do rio Nilo, das águas para beber, porque não puderam para beber das águas do rio Nilo. וימלא שביעת ימין אחרי הכות אדוני את היאור. E eles passaram 7 dias, e depois feriu Deus o rio Nilo. ויאמר אדוני אל משה בועל פרעה, והרמת אליו כה אמר אדוני, שלח את עמי ויעבדונו. E ele disse Deus a Moisés: Chega a Faraó e dirás a eles assim: Disse Deus: Deixa o meu povo que me sirvam. ואם מאן אתה לשלח, הנה אנוכי נוגב את כל גבוליך בת ספרדים. E se recusaram tu deixar ir, eis que eu
o que golpeia toda a fronteira com as rãs. ושרץ היאור צפרדעים ועלו ובאו בביתך ובחדר משכבך ועל מיטתך ובבית עבדיך ובעמך ובתנוריך ובמשערותיך. E fervilhará o rio Nilo. Rãs e subirão e entrarão na tua casa, e no quarto escuro do teu leito, e sobre tua cama, e na tua casa, dos teus servos, do teu povo, e nas tuas fornalhas, e nas tuas amassadeiras. ובך ובעמך ובכל עבדיך יעלו הצפרדעים. E sobre ti, e sobre o teu povo, e sobre todos os teus servos, subirão as rãs. Shemot, Êxodo, capítulo 8. ויאמר אדוני אל משה, אמור אל אהרון, נטה את ידיך במטך על הנהרות, על היהורים ועל האגמים ועל אלת הצפרדן על ארץ מצרים. E ele disse Deus a Moisés: Dize a Arão, estende a tua mão com o teu cajado sobre os rios, sobre os canais do rio Nilo, e sobre os pântanos, e faze subir as rãs sobre a terra do Egito. ויט אהרון את ידו על מימי מצרים, ותעל הצפרדע ותכס את ארץ מצרים. E estendeu Arão a mão dele sobre as águas do Egito, e subiu a rã, e cobriu a terra do Egito. ויעשו כן החרטומים בלעתיהם, ויעלו את הצפרדן על ארץ מצרים. E eles fizeram assim, os magos, com as artes ocultas, e fizeram subir as rãs sobre a terra do Egito. ויקרא פרעה למשה ולאהרון, ויאמר העתרו אל אדוני, ויסר הצפרדעים מימיני ומעמי, ואשלחה את העם, ויזבחו לאדוני. E ele chamou o faraó a Moisés e a Arão, e disse: Orai a Deus, que remova as rãs de mim e do meu povo, e deixarei ir o povo, que sacrifiquem a Deus. ויאמר משה לפרעה, התפאר עלי למתי אתיר לך ולעבדיך ולעמך להכרתי הצפרדעים ממך ומביתך רק ביאור תשערנה. E ele disse a Moisés, a Faraó: Glorifica sobre mim, para quando? Orarei por ti e pelos teus servos e pelo teu povo, para eliminar as rãs de ti e da tua casa, somente no rio Nilo remaneçam. ויאמר למחר, ויאמר כדבריך, למען תדע כי אין כאדוני אלוהינו. E ele disse para amanhã, e disse: Conforme a tua palavra, para que saibas que não há como Deus, o nosso Deus. ושרו הצפרדעים ממך ומביתך ומעבדיך ומעמך רק ביום תשערנה. E afastarão as rãs de ti, e das tuas casas, e dos teus servos, e do teu povo, somente no rio Nilo remaneçam.
ויצא משה ואהרון מעין פרעה. ויצעק משה אל אדוני על דבר הצפרדים אשר שם לפרעה. E ele saiu Moisés e Arão de junto a Faraó, e clamou Moisés a Deus por causa das rãs que pôs a Faraó. ויעש אדוני כי דבר משה וימותו. הצפרדעים מן הבתים מן החצרות ומן השדות. E ele fez Deus conforme a palavra de Moisés, e morreram as rãs das casas, dos átrios e dos campos. ויצברו אותם חומרים חומרים ותיבש הארץ. E eles amontoaram elas, acúmulos, acúmulos, e exalou mau cheiro a terra. וירא פרעה כי הייתה הרווחה והרבית את ליבו ולא שמע להם כאשר דיבר אדוני. E viu o Faraó que havia alívio, e fez pesado o coração dele, e não escutou a eles, conforme falou Deus. ויאמר אדוני אל משה אמור אל אהרון נטה את מטך וחר את עפר הארץ והיה לחנין בכל ארץ מצרים. E disse Deus a Moisés: Dize a Arão: estende o teu cajado e fere a poeira da terra, e tornará em mosquitos em toda a terra do Egito. ויעשו כן, וית אהרון את ידו, ומט הוא, ויעך את עפר הארץ, ותהי חקנן באדם ובבהמה, כל עפר הארץ היה חנין בכל ארץ מצרים. E fizeram assim, e ele estendeu Arão a mão dele, cajado dele, e feriu a poeira da terra, e permaneceu o mosquito no humano e no animal. Toda a poeira da terra se tornou mosquitos em toda a terra do Egito. ויעשו כן החרטומים בליתיהן להוציא את הקנין ולא יכלו, ותהי הקנן באדם ובבהמה. E fizeram assim os magos com as artes ocultas para fazer sair os mosquitos, mas não puderam, e estava o mosquito no humano e no animal. ויאמרו החרטומים אל פרעה אצא בה, אלוהים היו ויחזק לב פרעה, ולא שמע להם כאשר דיבר אדוני. E eles disseram os magos a Faraó: o dedo de Deus, ele se tornou forte, o coração de Faraó, e não escutou a eles, conforme falou Deus. ויאמר אדוני אל משה השכן בבוקר והיא תייצב לפני פרעה, הנה יוצא המיימה והרמת אליו כה אמר אדוני שלח עמי ויעבדוני. E ele disse Deus a Moisés: madruga pelo amanhecer e permanece perante Faraó. Eis que o que sai para as águas, e dirá a ele assim: disse Deus, deixe ir o meu povo, e que me sirvam. כי אם עיניך משליח את עמי, הנני משליח בך ובעבדיך ובעמך
ובבתיך את הערוב ומלאו ביתי מצרים את הערוב, וגם האדמה אשר הן עליך. Porque, se tu não deixar ir o meu povo, eis que eu, o que lança sobre ti, sobre teus servos, sobre teu povo e sobre as tuas casas, o inseto, e encherão as casas do Egito de inseto, e também o solo que eles sobre ele. והפליתי ביום ההוא את ארץ גושן, אשר אני עומד עליה לבטיל היות, שן ערוב לעמם, תדע כי אני אדוני בקרב הארץ. E separarei no dia aquele da terra, Gosém, que o meu povo permanece sobre ela, para que não haja lá inseto, para que saibas que eu, Deus, no interior da terra. ושמתי פדות בין עמי ובין עמך, למחר יהי האות הזה. E porei redenção entre o meu povo e entre o teu povo. Para amanhã acontecerá o sinal. Este. ויעז אדוני כן, ויבוא ערוב כבד, ביתה פרעה, ובית עבדיו, ובכל ארץ מצרים, תשחט הארץ מפני הערוב. E fez Deus assim, e foi inseto pesado para a casa de Faraó, e a casa dos servos dele, e em toda a terra do Egito. Ficou deteriorada a terra por causa do inseto. ויקרא פרעה אל משה, ולאהרון, ויאמר לכו, זבחו לאלוהיכם בארץ. E chamou o faraó a Moisés e Arão e disse: Ide, sacrificai ao vosso Deus da terra. ויאמר משה לא נכון לעשות כן, כי תועבת מצרים, נזבח לאדוני אלוהינו הן, נזבח את תועבת מצרים, לעיניהן ולא ישקלונו. E ele disse Moisés: Não estabelece para fazer assim, porque é abominação do Egito. Sacrificamos a Deus, o nosso Deus, se sacrificamos a abominação do Egito aos olhos dele, e não nos apedrejarão? דרך שלושת ימים נלך במדבר, וזבחנו לאדוני אלוהינו, כאשר יאמר אלינו. Do caminho de 3 dias andaremos no deserto e sacrificaremos a Deus, o nosso Deus, conforme dirá a nós. ויאמר פרעה, אנוכי אשלח אתכם, וזבחתם לאדוני אלוהיכם, במדבר רק רחק, לא תרחיקו ללכת, היתרו בעדי. E disse o faraó: Eu deixarei ir a vós, e sacrificarei a Deus, o vosso Deus, no deserto, somente se distanciar. Não vos distanciareis, para ir, orai em favor de mim. ויאמר משה, הנה אנוכי יוצא ממך, והיה תרתי אל אדוני ושר הערוב, מפרעה, מעבדיו ומעמו מחר, רק על יוסף פרעה, התל, לביתי שלח, את העם לזבוח לאדוני. E disse Moisés: Eis que eu saio junto de ti, e orarei a Deus,
e se afastará o inseto do faraó, e dos servos seus, e do povo dele, amanhã somente. Não continue o faraó trapacear, para que não deixar ir o meu povo para sacrificar a Deus. ויצא משה מעין פרעה, ויתר אל אדוני. E ele saiu Moisés de junto de Faraó, e orou a Deus. ויעז אדוני כדבר משה, ויסר הערוב מפרעה, מעבדיו ומעמו לא נשאר אחד. E fez Deus conforme a palavra de Moisés, e se afastou o inseto de Faraó, dos servos dele e do povo dele, não remanesceu um. ויכבד פרעה את ליבו גם בפעם הזאת ולא שלח את העם. E fez pesado o Faraó o coração dele, também na vez a esta, e não deixou ir o povo.